estava pescando, devagarzinho, pescando um peixinho, passa o cara num carrão, encosta para ele lá e fala: meu amigo, você está aqui pescando esse peixinho, você tinha que montar aqui um barco maior, botar uma rede maior, pegar mais peixes, você pode pegar esses peixes, industrializar, montar uma cooperativa, pega esses peixes, aqui esse rio aqui é muito bom, você pode exportar esses peixes, vender muito dinheiro, montar uma fábrica, montar franquia, distribuir os peixes, de repente abrir um restaurante, fornecer para supermercado, aí você pode ampliar o teu negócio, fica rico. Aí o cara fala assim: mas por que tudo isso? Você ter dinheiro para depois você ter paz, aí você ter uma vara de pescar e vir pescar num rio como esse. O cara fala: mas eu já estou fazendo isso, cara, eu já estou aqui na paz pescando, vou dar essa volta toda para chegar no mesmo caminho. Esse é um problema das pessoas, a má gestão dos recursos. Trabalha, às vezes não sabe por quê, e geralmente a gente trabalha por causa dos subterfúgios, né? Para ostentar, aparentar, é a camisinha de grife, a coisinha não sei o quê, é o shampoo tal, é o perfume não sei o que lá. E a gente tem que ter muito cuidado. Jesus disse o seguinte: a grana, money, dinheiro é a raiz de todos os males. Casamentos terminam, amizades terminam, famílias brigam entre si em divisão de herança. É algo terrível, porque entra grana, tá tudo bem maneiro até entrar dinheiro. Na hora que entra grana, as pessoas mudam. E aí o que que acontece? Eclesiastes 5, verso 10 diz: quem ama o dinheiro nunca ficará satisfeito. Quem tem a ambição de ficar rico nunca terá tudo o que quer. Isso também é uma ilusão. A gente vê isso, né? As pessoas aí, os políticos sendo presos, o cara que tem dinheiro, o cara quer mais, quer mais, quer mais, quer mais. Pra quê, mano? O cara já tem dinheiro que ele compra o universo. O cara tem dinheiro, você pega um cara aí, o cara tem 5 jatos, 4 carros. Apareceu num programa de televisão, o cara tinha 8 milhões de reais em carro, dentro de carro. 16 carros, o cara só tem 2 mãozinhas, 2 pezinhos, vai pegar o quê? Um carro de segunda, terça, quarta, quinta, sexta, o cara não repete um carro quase no mês. Então isso tudo é vaidade e acaba mexendo com a gente. Isso chama-se má administração dos recursos. A Bíblia fala que nós, tendo o que comer e o que vestir, devemos ser gratos ao Senhor. Então cuidado, amigo, porque você pode estar com o foco errado. Talvez você esteja trabalhando demais e, pá, eu quero ganhar grana, é o meu tempo, é o meu momento. Teu casamento está acabando, os teus filhos estão enveredando pelos caminhos das drogas, eles estão se afastando dos caminhos do Senhor, então a gente precisa parar e ver qual é o sentido. Gente, olha só, dinheiro não é problema nenhum. Inclusive, se você tiver muito dinheiro, está sobrando, vai passar aqui embaixo o número da minha conta bancária. Estou brincando, né? Já ficou... Então, o dinheiro não é problema nenhum. O problema é o mau uso dele. E a ganância, é ambição, é ter o dinheiro a qualquer preço, pisa no pescoço da mãe, faz não sei o quê. E isso definitivamente não agrada a Deus. Quanto mais rica é a pessoa, mais boca tem para alimentar. E o que ela ganha com isso é apenas saber que é rica. Então que você seja rico da graça, do amor, da misericórdia e da presença do Senhor. Porque é isso que vai fazer a diferença. Steve Jobs foi um dos homens mais ricos do mundo. Poderia comprar quase todos os hospitais do planeta, mas não teve dinheiro para reverter a situação da saúde dele. Só Jesus pode nos ajudar.